Em sessão solene realizada no auditório da Casa do Médico de São Carlos, o Dr. Normando Lima foi homenageado com o título de Cidadão Honorário São Carlense. Emocionado, o médico ouviu a saudação do vereador Edson Firmiano, autor da homenagem. De familiares. Do deputado federal Lobi Neto. E do deputado estadual Roberto Massafera. Então, São Carlos, ao longo desses 40 anos, desde que você veio para cá, ficou um grande núcleo de ciência, de tecnologia, desenvolvendo, disparadamente liderando o interior de São Paulo nessa coisa. E acho que é um orgulho para nós estrangeiros, eu também como cidadão são carlense, tá? Posso me considerar. Estarmos aqui nesse momento, vendo o Brasil crescer, vendo São Paulo liderar esse desenvolvimento do Brasil, vendo São Carlos, Ribeirão Preto, Araraquara, se constituir nesse núcleo de desenvolvimento intelectual e vendo pessoas como você, meu irmão, que se dedica ao povo com caridade, que se dedica a esse povo mais humilde, trabalhando, e isso comprovado de casa em casa, onde eu fui, eu via o sorriso das pessoas quando eu levava o papelzinho para a fotografia. O pessoal falava: não, doutor Normando já cuidou do meu filho, já cuidou da minha. Olha, merecido, parabéns, parabéns a São Carlos, que sabe reconhecer os estrangeiros que para aqui vieram, os estrangeiros que estão construindo a grandeza dessa cidade. Não. A grandeza desse estado, a grandeza desse país. Por seu espírito humanitário e sua dedicação aos mais necessitados, o Dr. Normando é conhecido na classe médica como Vô Bem. Thank you.
cidade, sorriso de São Paulo, esmeralda querida, catedral onde rezam cantando a cultura e o labor, sua vida. Se o excelso jesuíno és a glória, do Botelho a maior emoção, tu acolhes aos dois no aconchego do teu grande e fiel coração. E caminha soberba e pujante, vai subindo e crescendo gentil. Teu destino é de todo paulista, onde amares.